Ó, galera, ó. Esse é o Rodrigo. Rodrigo é nosso anfitrião aqui no Rio de Janeiro, cidade de Magé. Tá nos recebendo lá na casa dele. E hoje ele vai levar a gente para conhecer a Cachoeira Véu da Noiva. Cachoeira Véu da Noiva. Piabetá, Magé. Então ele falou que o visual é bonito, é bacana. Fazer uma trilhazinha de quanto tempo, Rodrigo, mais ou menos? A trilha dos 40 minutos, dificuldade de média, leve. Abre a porteira. Ah, vou até deixar a Márcia na frente. Vai, Márcia, se a ponte não aguentar. Não, vai lá. Vai, meu. Sério? Apesar que tem um negócio nada do lado, então as pessoas foram. Peguei um por vez. Vai, Bicho Grilo. Então, galera, ó, quem tiver a fim de vir aqui na Cachoeira Véu das Noivas, em Magé, vai ter que encarar essa pontezinha aqui, hein? Tem que encarar. Mas vale a pena, vale a pena. Vale a pena, se quiser visual nota 10, olha lá a cachoeira. Daqui dá pra avistar ela. Olha que show de imagem. Opa, tira o dedão daí, irmão. Vamos lá, vamos continuar subindo. Vou tomar uma água aqui, ó. Daqui a gente volta. Mas dá pra chegar mais próximo da cachoeira? Ah, pô, nós vamos ali no pé dela, cara. Isso aí, desliga a água aí, fecha o registro. Não, tava pouco, bem Quando eu achei que a trilha tinha acabado, olha que nós vamos ter que escalar aqui, ó. Se o Rodrigo conseguir, a gente consegue. Vamos lá. Vai. Ah, eu já tô só o pó. Ah, ó, subindo a árvore lá, ó. Aqui, bem aqui na minha direção. Eu tô vendo. Putz, não vai dar pra ver daqui não. Tem muita coisa na frente. Se você estivesse aqui, eu tô vendo uma É. coisinha. Não, Márcio. Aqui, ó. Não, daqui eu também tô vendo, mas a poluição que fica. Aqui, duvidando, aqui vai pra cima da gente. Olha, agora ali ela vai ficar, ó. Cara, ela é muito linda, muito. Ficou com medo, Preto? Porra, meu Deus. Você tá doido. Gente, ela tava praticamente do lado da trilha. Ela tava do lado da frente. É, infelizmente quando o Rodrigo viu, ela percebeu a nossa vista e ela foi embora. E aí até a gente começar a gravar, ela se camufla ali no meio das folhas, ali não dá pra ver direito. Mas ela tava do nosso lado ali, ó. Ela viu a gente passar. Show. Chegando, hein? Chegando. Balançou, né, Rodrigo? Não, eu vi um rabo ali. Ai, ai. Sério? É um macaco. Ah, Ele tá atrás desse tronco. Cara, vê se não vale a pena chegar no final da trilha. ainda não é o final, né? Olha só. Uau! Cara do céu, olha pra isso.
Olha pra isso, olha pra isso. Opa, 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 opa. Segura, Rodrigo. Ah, segura. Vem, ela vem pisando rápido, ó. Tá lindo, né? Muito. Nossa, eu vou ficar por aqui. Galera, vocês não têm ideia. Ó, Rodrigo, obrigado, hein, Rodrigo. Tamo junto. Gente, Cachoeira Véu da Noiva Magé. Vale a pena, vale a pena. Piabetá. Piabetá. Não sabe como chegar? Entre em contato com o Rodrigo aqui, ó. Cara do céu, olha pra isso, dá uma olhada. Ó. Não tem como não ser grato a Deus, gente, quando a gente vê essas coisas Será aqui, que ó. tem questão gostosa do frente, né? É bom demais. Pena que nós estamos no inverno. Essa água deve estar ali pelo menos uns 5 graus abaixo de zero, no mínimo. Eu não estou muito afim de encarar, não. Rodrigo encara. Pra mim não dá. Mas vale a pena fazer a trilha e ver isso aqui de pertinho. Puder vir no verão, melhor ainda. Porque olha, aqui ó, veio um vapor de água aqui na gente que não é fácil não. Mas é gostoso. Muito feliz. Vale a pena. Olha, olha! Ai! Caiu! E agora? Vai, meu filho! Não vai dar certo isso, hein? Hã? Não vai dar certo. Rodrigo vai vir?